Bem, pessoal, vai aí mais um vídeo. Talvez tudo que eu esteja fazendo possa ser em vão, mas o melhor é cada um fazer sua parte. Tentando aqui colocar a semente. Nós estamos no final de inverno, tá úmido. Então não é bom cobrir muita semente. Para reflorestar, não sei quanto tempo essas sementes vão germinar ou vai ficar uma árvore para dar fruto, mas acredito que em uns 5 anos por aí dê tudo certo. Obrigado.